Hi everybody, I am Teacher Reggie from Blue English. Welcome to our top 10. What's up? What's up? What's up? <laughs> What's up? What's up? How's it going? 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 Give me a break. Nesta aula, nós vamos aprender 10 frases mais utilizadas no dia a dia de um falante nativo de inglês. Mas não é só isso. Você irá entender o que cada frase quer dizer e conhecerá seus equivalentes em português. Além disso, você dominará a pronúncia correta de cada frase sinta-se à vontade para pausar o vídeo a qualquer momento para praticar o que você aprendeu e se você tiver qualquer dúvida ou precisar de esclarecimentos por favor escreva nos comentários abaixo será um enorme prazer ajudar are you ready are you ready number one what do you mean a expressão What do you mean é utilizada quando alguém não entende algo e precisa de mais explicação. Ela é bastante comum em situações de confusão, surpresa, discussões ou quando as instruções não estão claras. Quando um falante nativo fala rápido, What do you mean é pronunciado What do you mean? Repeat. What do you mean? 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 O equivalente em português para a expressão What do you mean pode ser O que você quer dizer? Ou Como assim? What do, you mean? What do you mean? What do you mean? What do you mean? What do you mean? Say in English. O que você quer dizer? What do you mean? E aí, está curtindo a nossa aula? Quer dominar o inglês com a melhor metodologia do Brasil? Nós temos um mini curso totalmente gratuito aqui no canal. Para assistir às 34 aulas é só clicar aqui. Mas se você já concluiu este minicurso e quer o nosso curso completo que vai do zero até o avançado, acesse o nosso site para saber mais. O link está na descrição do vídeo. Let's continue Number 2 What happened? What happened? What happened? What happened? What happened? A expressão "What happened?" é uma forma de solicitar informações ou detalhes sobre algo que aconteceu, especialmente se algo inesperado ou anormal foi notado. Repeat. What happened? What happened? What happened? What happened? what happened what happened o equivalente em português pode ser o que houve ou o que aconteceu what happened what happened what happened what happened, what happened? What happened? say in english o que aconteceu What happened number three It doesn't matter, It doesn't, matter. It doesn't matter doesn't matter It doesn't matter It doesn't matter It doesn't matter, It doesn't matter. It doesn't matter. It doesn't matter é utilizado para indicar que algo não é importante ou relevante em uma determinada situação Repeat It doesn't matter It doesn't matter. doesn't matter. It doesn't matter. It doesn't matter. It doesn't matter. Esta expressão é bastante útil para tranquilizar alguém ou para desviar a conversa de um tópico que não é essencial. Em português, a expressão equivalente é não importa. It doesn't matter. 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 Say in English. Não importa. It doesn't matter. Number four: Para indicar que você não sabe a resposta de uma pergunta ou não tem informações sobre um determinado assunto, você pode dizer. I have no idea. I have no idea. I have no idea. I have no idea. Or, I have no clue. I have no clue. I have no clue. I have no clue. Estas são duas maneiras diretas e claras de expressar total desconhecimento ou incerteza sobre algo. I have no idea. I have no idea. I have no idea. I have no idea. I have no clue. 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 Have no clue. Have no clue. Estas expressões são equivalentes aos nossos eu não faço a menor ideia. Ou eu não faço ideia. I have no idea. I have no clue. I have no idea. I have no clue. Say in English. Eu não faço a menor ideia. I have no idea. I have no clue. Number 5. What's, What's going on? What's going on? What's going on? What's going on? A expressão "What's going on?" é utilizada para perguntar sobre o que está acontecendo em uma situação específica. Ela é geralmente empregada quando alguém percebe que algo fora do comum está ocorrendo. E deseja entender melhor o contexto ou os detalhes do que está se passando. Repeat: What's going on? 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 Esta expressão pode ser utilizada tanto em contextos casuais. Quanto em contextos mais sérios. Em português, a expressão equivalente é o que está acontecendo. What's going on? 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 Say in English. O que está acontecendo? What's going on? Number six. Give me, a break. give me a break. Give me a break. Give me a break. Give me a break. A expressão give me a break pode ser um pedido por um descanso ou também pode ser uma forma de expressar frustração ou incredulidade. Quando um falante nativo fala rápido, give me a break é pronunciado give me a break. Repeat: give me a break, give me a break, give me a break, give me a break, give me a break. Give me a break. Give me a break. Seu equivalente em português pode ser dá um tempo ou Ah, me popi. Give me a break. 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 Say in English. Dá um tempo. Give me a break. Number seven. Take your time. Take your, time. Take, your time. Take, your time. take your time. A expressão take your time é utilizada para dizer a alguém para fazer algo sem pressa e com calma. Em português, seria equivalente aos nossos não tenha pressa ou faça com calma. Take your time. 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 Say in English. Faça com calma. Take your time. Number 8. What's up? What's up? What's up? What's up? What's up? A expressão WhatsApp é utilizada informalmente como uma saudação para perguntar a alguém o que há de novo ou como a pessoa está. WhatsApp não deve ser traduzido de forma literal, ou seja, não quer dizer o que está acima, mas sim um modo casual de perguntar sobre o bem-estar ou as atividades recentes de alguém. What's up? What's up? What's up? <laughs> What's up? Em português, os equivalentes poderiam ser "e aí", "beleza" ou "o que você conta". Estas variações são utilizadas dependendo do contexto e do nível de informalidade da conversa. What's up? What's up? What's up? <laughs> What's up? What's up? Say in English. E <laughs> What's up? Number 9. What time is it? What time is it? What time is it? What time is it? Esta expressão é extremamente prática e frequentemente utilizada em situações diárias por falantes de todos os níveis de inglês. Repeat! What time is it? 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 A expressão what time is it é equivalente à nossa expressão que horas são? What time is it? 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 Say in English. Que horas são? What time is it? 10. How's it going? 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 A expressão How's it going também é uma saudação informal utilizada para perguntar sobre o bem-estar geral de alguém ou como as coisas estão indo na vida desta pessoa. Repeat: How's it going? How's it, going? How's it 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 going? Também é uma forma amigável e casual de iniciar uma conversa. Seus equivalentes em português poderiam ser como você está? Como vai? Ou como estão as coisas? How's it going? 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 Say in English: Como estão as coisas? How's it going? Well done! Well done! E aí, gostou desta aula? Quer ver mais vídeos assim? Então, deixe o seu like. E compartilhe com seus amigos, porque só assim eu sei que você realmente está gostando. Thanks for watching! Bye!